nós viemos daí, de onde vocês estão. E a vida, meus amores, é feita de etapas. Cada etapa é um degrau para descobrirmos quem somos e qual é a nossa verdade. Cada degrau nos faz entender a vida como ela é. E o que nós somos? Nós somos legado, inspiração, história. Nós somos propósito, força, coragem. Assim é como somos. Essa é a nossa verdadeira identidade.